Caioneiros, preparar para atirar na popa! Príncipe com sorte mesmo. Mande um aviso e vamos abordá-lo. Afundou? Foi direto pro fundo? Impossível. Madeira flutua. O arpão era de ferro. Levou o mapa. Ah, mas ainda tenho o curso. Aqui. Esperança. E que amaldiçoado este dia seja por nós que despertamos. O Kraken.
destino de amotinados? Nós sabemos a resposta. Não sabemos? Amotinados.